Essa é a parte do mangue Jurerê que ainda não está degradada. A gente percebe que a vegetação está bem verde aqui. E agora a gente vai fazer uma transição até a parte que está começando a se degradar. Dá para ver ali na frente que já está mais seco. A gente vai seguir aqui na rodovia até chegar na parte que está bem degradada ou bastante seca. Vamos andando. Andando um pouco mais à frente, dá para ver a transição entre uma área mais verde e a área que vai ficando completamente desfolhada e seca lá na frente. Já consegue ver a vegetação mais seca e a parte do mangue lá na frente desfolhada. Vegetação que margeia aqui o mangue bem seca, ali dentro completamente seco, dá pra perceber que tá morrendo.